Agora com a participação especial aqui do meu amigo Orlando Moalen, diretor da Tribo, e outra participação de um atleticano com muito mérito, Willer Cantuária. Oi, bom dia, Orlando. Bom dia, Otávio. Bom dia, Willer. Prazer recebê-los aqui. Bom dia, satisfação estar aqui, né? Galo na cabeça, né? Galo... Aí você aparece, né? É cedo ainda pra... Galo na cabeça? É, o Galo, pelo histórico, tem que ficar sempre com o pé atrás, né? Mas é o líder incontestável. Por enquanto, no momento. Ah, sim. Edson Wander, e aí? Beleza, bom dia, né? O Willer Cantuária, o Orlando, Otávio, ouvintes do Conexão Itajubá. Vamos lá, papo de esporte no ar. Ô Willer, você está acompanhando também as Olimpíadas? Olimpíada destaque para a judoca Sara, né? Na categoria até 58 quilos, conseguiu a primeira medalha de ouro do Brasil, vencendo aí, se não me engano, a Romena, né? Que é a atual campeã olímpica, né? E o grande destaque até agora na Olimpíada é a judoca. Pois é, mas falando do lado bom, também teve um lado ruim. Como é que é o nome da menina que foi desclassificada hoje de manhã mesmo? Rafaela, agora Rafaela. Já vou ver o segundo nome para você. Tá, mas foi uma coisa meio confusa, né? Aliás, eu estou percebendo nas Olimpíadas algumas confusões. Rafaela Silva. Teve um problema também no jogo de basquete, se não me engano, teve uma inversão. Teve, aliás, uma tomada de tempo feita errada. Jogadores reclamaram lá no jogo do Brasil e Austrália. Teve esse problema com os judocas também, que foi uma decisão assim. Primeiro foi uma vitória da Rafaela e o juiz inverteu a posição, dizendo que o golpe tinha sido legal. Então estão havendo uns pequenos problemas com os árbitros, né? Com a estrutura da Olimpíada. No próprio judô, no masculino, aconteceu a mesma coisa. O juiz deu um parecer, depois a torcida reclamou, fizeram a revisão, reverteram a nota, depois fizeram isso novamente. Então tem acontecido. Viraram a mesa, né? Viraram a mesa, isso. Bom, antes de começarmos a falar dos resultados do Brasileirão, vamos conversar aqui rapidinho com o meu amigo Orlando Moalha. Orlando, Copa USP Mountain Bike, Maratona XC, Desafio Unifei. Vamos explicar o que é isso. É isso aí, Otávio. A Copa USP é um evento que já acontece desde o começo do ano. É uma prova de ciclismo, né, de mountain bike, prova na natureza, onde os ciclistas eles têm a oportunidade de participar em três categorias. Então tem a categoria Sport Light, que é uma categoria mais turismo, assim, né, que a pessoa pedala aí no máximo 30 quilômetros. Aí tem a categoria Sport, que vai até 50 quilômetros. E depois a categoria Pro, que vai até 80 quilômetros. Essa Copa USP, essa etapa que está acontecendo aqui em Itajubá, é a terceira etapa. É a etapa do desafio da Unifei, né? Esse evento é realizado pelo pessoal lá de Lorena, através do Arapi, né? E esse evento começou o ano passado, já estourou, foi o maior sucesso. E acredito que nessa terceira etapa, a primeira etapa foi em Lorena e a segunda em Silveiras. E essa terceira está sendo aqui em Itajubá, eu acho que vai explodir. Domingo, ontem, a gente fez o reconhecimento de uma categoria e veio o atleta de tudo quanto é canto aqui. Só para reconhecimento. Só para reconhecimento, porque é aberto, a gente não esconde o caminho. Então a pessoa vem, reconhece, já tem toda a sinalização acertada e a pessoa... Agora, Orlando, essa competição, ela vale para algum tipo de ranking? O ranking da Copa USP, né? Ah. Então são quatro etapas, né? A última etapa vai fechar em Lorena novamente. Sim. Então quem está participando desde a primeira etapa já está, né, participando desse ranking. Agora você falou que tem três tipos, regulando pelas distâncias. Isso. Tem até tem a Pro 78, a Sport 53 e a Light 30 quilômetros. Isso. Vão acontecer as três aqui? De uma vez. De uma vez. Então a largada vai ser nesse domingo agora, dia 5 de agosto, lá na frente da Unifei. Na verdade, na frente da biblioteca da Unifei. Lá dentro. Lá dentro. Então a gente vai sair dali, vai seguir em direção à prefeitura ali, virar ali aquele morrinho, sentido a rodovia Itajubá Maria da Fé. Só vai cruzar o asfalto, vai entrar ali no bairro do Retiro, abaixo da Serra dos Toledos. Retiro, vai sair lá no Ano Bom. No Ano Bom a gente vai para a Ilha, São João. A Pro vai para Maria da Fé, bairro da Lagoa, volta. E a Sport Light,
segue ali no, naquela estrada ali, Itajubá Maria da Fé, a Estrada Velha, né? E voltamos ali pelo Juru, Gerivá, Juru, até... Quer dizer, o mínimo são 30 quilômetros, é o light. Isso. Né? Quer dizer, pega um trechinho de nada de asfalto, o resto é trilha. É tudo, não é, a light ainda pega mais caminho de terra, né? Estrada de terra, batidão, assim. Sei. Bom, quem pode se inscrever? Então, as pessoas que têm, já, lógico, uma mountain bike, uma bicicleta, não precisa ser algo, nada... Mas que tenham um freio bom, né? É obrigatório o uso de equipamento de segurança, como capacete, né? Uma roupa mais leve, adequada. A gente recomenda mountain bike, né? Aquela bicicleta de alumínio, que tem uma suspensão, que tem um freio bom. Isso é muito importante, que tem uma garrafinha d'água. Mas a princípio qualquer pessoa pode participar? Pode, tranquilamente. Hoje está uma febre de mountain bike, até a nível de Brasil, mas Itajubá está explodindo o mountain bike. Não tem restrição em relação à idade? Não, também. Idade não. Mínima nem máxima? Não. Agora o cara. Na verdade, tem... a mínima sim, né? Eu acredito que a partir aí dos 6 a 7 anos aí, a criança já possa. Depende da criança. Tem criança que pedala muito, assim. Não, imagina. Pode criança sozinha? Tipo, aparece uma de 7 anos. Não, na ficha de inscrição tem o pai que assinar como responsável e tem que ter a presença dele lá. Né? Beleza. Agora as inscrições são feitas aonde? Na Tribo Montanhismo ou aqui na Central Bike, na Bicicletaria Central aqui do Ramires. Né? As inscrições ela pode ser feita pelo site www.copauspmtb.com.br. Beleza. E esperamos todo mundo lá na frente da Unifei aí no dia 5 agora. Dia 5, às 9 horas da manhã, é 9 horas da manhã, é largada. Beleza. É bacana demais o evento, é um clima, uma vibração muito boa de esporte. O cara pode largar depois? Pode, a gente chama os piratas, né? Quem faz isso aí vai sem fazer inscrição e é muito comum isso de acontecer, as pessoas irem seguindo o percurso. Sei. Só que não vai ter o apoio, o suporte, não vai ser coberto. Porque existe um seguro aventura que é feito também para todos os participantes, entendi, e membros da equipe ali, do staff ali, existe um seguro que é feito. Perfeito, tá? Perfeito. Então, eu gostaria de... Quem está participando tem um, vamos dizer assim, leva um colete, tem um número, tem alguma identificação qualquer, né? Exatamente, na verdade qualquer, tem na bicicleta dele uma plaquinha. Ah, aí, tá. Nessa plaquinha, através de cores é dividido a categoria, uhum, e a numeração é personalizada. A premiação é por categoria. Isso. São quantos? É do primeiro a que lugar que recebe? Até o terceiro lugar. Primeiro a terceiro lugar. Beleza. Então são beleza. 6 premiações. Bom, as inscrições podem ser feitas na hora, Orlando? Pode ser feita na hora também, tranquilamente. Ela preenche a fichinha lá, tranquilo, e o seguro é feito na hora. Agora, vamos voltar às recomendações. O capacete é obrigatório? Obrigatório. Não tem, até para andar na cidade a gente recomenda o capacete. Então beleza. Isso aí não tem como participar sem capacete. Legal. Você tá acompanhando o ciclismo aí nas Olimpíadas? Ciclismo de rua? Então, rapaz, eu tô meio por fora, viu, Otávio? Porque tá uma correria essa última semana aí, esse final de semana, a gente ficou por conta de ajeitar caminho, fazer as marcações do circuito, mas eu curto, né, participar. É legal, né? Acompanhar. Né? Bom, então vamos... Otávio, posso agradecer aqui, evidente, primeiramente, a Unifei pelo espaço, uhum, né, cedido, principalmente pelo pessoal da Atlética, através do Paulo, lá Paulo do Nunes, isso, grande parceirão, Paulinho, né? Grande parceiro. E também todos os patrocinadores, apoiadores do evento, né? Uhum. E eu acredito que os maiores estão sendo a Tribo, que estão colocando, né, à disposição o tempo para fazer a trilha, dar o suporte ao pessoal da organização do mountain bike. A gente não está organizando, a gente está fazendo o apoio, né? Beleza. Ajudando o pedal advento. Beleza. Bom, tem pergunta para o Orlando já. Sim. Orlando, o ouvinte fala aqui que existem aí nos finais de semana vários passeios relacionados ao ciclismo. Sim. Ela quer saber se tem a ver com a Tribo, como é que a Tribo, se isso é comum, esses passeios serem realizados pela Tribo. É, não é de nossa responsabilidade, mas com certeza tem gente da Tribo nesses passeios. Nesses eventos, né? É. O Ramires também organiza o noturno, é o, né? É, e também sem responsabilidade dele, mas uhum, se reúne na frente da Central Bike, né? Toda terça-feira, sábado à tarde, domingo de manhã aqui no P4. Então sempre existem esses passeios... De forma independente também, né? Independente de qualquer movimento, assim, e instituição, muito, né? Muito legal, empresa. Muito legal. Mas é uma coisa bem de companheirismo e combinado informalmente. É isso aí. Bom,
Vamos agora partir aqui para o Campeonato Brasileiro. Edson, tem mais alguma coisa aí? Tem mais pergunta? Sim, aqui o seu Geraldo, do bairro Oriente, ele está aproveitando que está falando sobre ciclismo e ele gostaria de incentivar o cuidado com o equipamento de segurança, o capacete, como vocês falaram. Uhum. Mandou bem, seu Geraldo. Ele está falando que é fundamental que as pessoas usem, mesmo quando não está fazendo esse passeio ou trilha, ou seja, mesmo quando ele está usando dentro da cidade. Exatamente. Ele recomenda o uso. Orlando, vamos repetir então, qual é o equipamento fundamental de segurança para esse passeio, aliás, para qualquer passeio? Então, em primeira coisa é o capacete, né? Certo. Agora, também não dá para você ir com qualquer roupa, né? O vestuário tem que ser adequado. Você não vai lá pedalar de calçadinhos, né? Não tem nem como você sair pedalando de calçadinhos e de chinelo, né? Então, você precisa de um tênis, pelo menos, né? Uma bermuda confortável. Existe a bermuda adequada. É, para ciclismo, com almofadinha, né, que seca rápido, né? E bicicleta leve, né? Partindo do alumínio, né, já ajuda bem o ciclista a curtir mesmo o passeio, né, na natureza. E agora, com freio bom, suspensão é muito importante. Uma revisão na bicicleta antes é bom também? Ver se com o freio está funcionando, se freio, a roda se a corrente está boa, se a relação está lubrificada. Acontece, é muito comum estourar corrente. E aí fica na mão, se não tem ferramenta também adequada para consertar, fica na mão. E se você esquece a câmara de ar, bomba, isso tudo tem que sair certinho. Ah, não tenho como colocar na bicicleta? Joga numa mochilinha, leva na mochilinha. Lanche é sempre bom, uma garrafinha d'água também. Uhum. Porque a nossa região está aí, ó, oferecendo oportunidades para a gente conhecer. Esse passeio de 78 km é corrido, né? Não, não tem parada para lanche, não tem, nada disso. Não, não, né? Tem. Tem então... os pontos de... É bom falar, Otávio, que tem os pontos de apoio durante toda a prova. Certo. Acredito que serão 3 pontos de apoio estrategicamente, né, posicionados para atender com água e alguma coisa, assim, caso precise, né? Uhum. E de algum tipo de reforço alimentar ou cuidados médicos. Mas o apoio principal vai ser a água, né? A parte da hidratação, que vão ser distribuídos em 3 pontos estratégicos. Perfeito, então tá aí. Dia 5 agora, domingão. Agora, domingão, acordar cedo, chegar lá no Unifei e ver a festa, porque vai estar bacana. Vai ter legal. Umas barraquinhas de loja. Joia, vai ter... joia. Bom, então vamos falar aqui rapidão do Campeonato Brasileiro e rapidamente das Olimpíadas, em homenagem aqui ao William Cantuário, um atleticano feliz, que está líder do campeonato, por isso que ele apareceu, né? Galo na cabeça, né? Não resistir para aparecer, que está líder já há algumas rodadas, né? Bom, nesse sabadão o Botafogo venceu o Figueirense por 1-0, o Internacional ficou no Oxo com o Vasco, que é 0-0, o Curitiba venceu o Grêmio por 2-1. Pô, o Grêmio demorou, mas perdeu. E no domingo, Portuguesa 3, Náutico 1, Santos 2, Ponte Preta 1, Cruzeiro 2, Palmeiras 1, São Paulo 4, Flamengo 1. Nossa, essa foi triste. Fluminense Oxo com Atlético Mineiro 0-0, Bahia 0, Corinthians 0 também. E o Sport ficou no Oxo, cheio de 0-0, hein, com Atlético Goianiense na Ilha do Retiro. Bom, agora, como já tinha sido previsto no início, essa parte aqui não. O Atlético Mineiro é o líder com 32, Vasco em segundo com 30, Fluminense com 26 é o terceiro, o Grêmio está no G4 em quarto lugar com 24 pontos, o Cruzeiro está coladinho ali, já saiu do G4, mas está colado com 23. Lá embaixo estão, no G4 menos, Bahia com 12 pontos, Palmeiras continua com 10 pontos, Atlético Goianiense com 9 e o Figueirense com 8 pontos. O Corinthians não só saiu da zona de rebaixamento, como já passou o Flamengo, foi para 9º lugar, para a alegria do Edson Wander, e o Santos em 16º, está na beira da zona de rebaixamento, mas está fora. A próxima rodada, 14ª, acontece no sábado e domingo. No sabadão, Atlético Goianiense e Botafogo, Palmeiras Internacional, Flamengo e Atlético Mineiro, e Portuguesa e Figueirense. No domingo, Vasco e Corinthians, São Paulo e Sport, Grêmio e Bahia, Coritiba e Fluminense, Cruzeiro e Ponte Preta, Náutico e Santos. Eu chamei o William Cantuário aqui porque ele disse que o Flamengo vai bater o Atlético Mineiro no Engenhão, no sabadão. Você reafirma isso? Pois é, eu sou atleticano, Panorama? Mas o Flamengo tem uma rivalidade a nível nacional com o Galo desde os anos 80, né? E eu, sei lá, tô com o pé atrás, eu acho que o Flamengo
até mesmo pela campanha que está, né, perdendo demais, acho que deve vencer o jogo. Esse argumento foi bom. Edson, você concorda? Não, o Flamengo perdendo demais vai ganhar do Atlético. Não concordo. É, tanto essa rivalidade a qual o Willian se refere, ela geralmente acontece, o Flamengo leva melhor quando são jogos decisivos, jogos importantes, mata-mata, finais. Esse jogo, por exemplo, de Campeonato Brasileiro, pontos corridos, só se fosse um jogo importante que definisse o futuro de um e de outro na reta final. Agora o Flamengo vai perder para o Atlético Mineiro. Otávio, isso aí é impressão minha. Claro que na lógica o Atlético hoje tem o melhor ataque, a melhor defesa, a melhor campanha dos pontos corridos desde o início de 2003. Então, na lógica, o Atlético vai com favoritismo. Mas eu acho que o Galo... E o Ronaldinho vai querer fazer gol, né? Não. Aqui, é o seguinte. O Orlando Moalen, você está como testemunha de uma coisa, assim, no mínimo curiosa. Você tem um atleticano aqui apostando que o Atlético vai perder e um rubro-negro apostando que o Flamengo vai perder. Que loucura que é essa? Pois é. Eu estou aqui me perguntando... Você, meu amigo ouvinte, reflita sobre isso. Olha, o Atlético é favorito. O destaque do campeonato nesse final de semana foram os erros vários que interferiram, por exemplo, inclusive no jogo Fluminense Atlético, onde o juiz anulou um gol legítimo do Fred, aí o Fluminense poderia ter saído com a vitória, e vários outros erros. Verdade. Os quatro líderes aí do campeonato, os quatro primeiros, não venceram. O Atlético empatou, Vasco e Fluminense também, e o Grêmio perdeu. É isso aí. Bom, vamos agora falar rapidinho de Fórmula 1, que a gente ainda vai entrar em Olimpíadas em 3 minutos, né, Edson? Menos que isso, 2. Bom, Lewis Hamilton venceu o Grande Prêmio da Hungria, né, com 25 pontinhos, foi o primeiro lugar. Kimi Raikkonen faturou o segundo lugar e o Grosjean ficou em terceiro. A próxima, com isso, a classificação geral ficou: Fernando Alonso ainda é o líder com 164 pontos, Mark Webber, o australiano, em segundo com 124, e Sebastian Vettel, o alemão, em terceiro com 122 pontos. O próximo grande prêmio vai ser o da Bélgica, né, que acontece no dia 2 de setembro no famoso circuito Spa-Francorchamps. E falando de Olimpíada, o Brasil venceu no futebol feminino a Nova Zelândia apertado, 1-0, joga amanhã, terça-feira, às 15h45, ou seja, às 15 para as 4 da tarde, enfrenta a Grã-Bretanha. E no masculino, venceu agora nesse domingo a Bielorrússia por 3-1 e volta a jogar contra a Nova Zelândia na quarta-feira, às 10h30 da manhã. No vôlei, bateu a Tunísia no vôlei masculino 3-0 e joga amanhã, terça-feira, contra a Rússia. Aliás, a chave do Brasil é maravilhosa. Ele enfrenta só no vôlei masculino Rússia na terça, na quinta Estados Unidos, no sábado a Sérvia e na segunda-feira a Alemanha. Pedreira. Coisa fraca. Bom, e no feminino, o Brasil venceu a Turquia por 3-2 e enfrenta os Estados Unidos hoje. Aliás, agora já começou o jogo, 15 para, daqui a pouco. A meio-dia 45, enfrenta os Estados Unidos, joga contra a Coreia do Sul na quarta, joga contra a China na sexta e no domingo enfrenta a Sérvia. Também não é fácil esse grupo não, hein? No basquete masculino, bateu a Austrália por 75-71 no domingo e joga contra a Inglaterra nesta terça-feira. E no feminino, perdemos para a França por 73-58 e jogamos hoje também às 15 para 1, daqui a pouquinho, enfrenta a Rússia. Olha que pedreiraço, hein? E o judô, é isso que nós já estamos vendo, já tem uma medalha de ouro, uma de bronze, né? Tem prata na natação também? Tem prata na natação e com o Thiago Silva, o mineiro. Sim. Né? Enquanto isso, vamos aguardando os próximos resultados para ver o que acontece, uma vez que os atletas da ginástica olímpica... E a gente torce também por uma melhor atuação do futebol, né? Porque esse time olímpico é o time que vai representar o Brasil na Copa de 2014 aqui no Brasil, é verdade, né? É verdade. E tem jogado a conta do chá, né? Tomar 3-2, né, no primeiro jogo e sair perdendo aquele time da Bielorrússia, que é
que é uma tradição fortíssima no futebol, né? É que o time abre 3-0, né? Às vezes dá uma relaxada também. Mas não talvez pode, em outra situação, não, se fosse uma outra equipe, né? É, levar 2 gols do Egito foi duro. Mas tá valendo e vamos ver o que acontece. Orlando, sucesso então na Copa USP de Mountain Bike no domingão às 9 horas da manhã, saída da Unifei em frente à biblioteca da Unifei. É isso aí, Otávio. Okay. Obrigado. Um abraço a todos os ouvintes do Panorama. Sucesso sempre. Um abraço lá aos ouvintes da Futura também. Ah, isso aí. Que dia é o teu programa lá, Wesley? Quarta-feira, 17 horas. Tribo na Futura. Tribo no Futuro. É, Tribo legal. Na Futura. Tribo na Futura. É, isso aí. Beleza, quarta-feira, 17 horas. É isso aí, Otávio. William Cantuari, e o seu programa? Vamos pois indo é, bem? Eu tô Clube da Noite, segunda a sexta, de 8 às 9 e meia. Eu tô aguardando a sua presença aí, na sua e do Edson Vander, né? Vamos invadir o seu programa. Ah, a promessa já tem já uns 450 dias. Estamos aguardando. Vamos chegar lá, né, Edson? Vamos invadir a praia do William Cantuari. É isso aí. Edson Vander, você encerra. Um abraço, Otávio, William Cantuari, a Orlando, a Michelle, que tá aqui também com a gente, e os ouvintes do Conexão Itajubá com o Papo de Esporte. De volta, o Papo de Esporte, segunda-feira que vem. Um abraço a todos.